isso aí, rapaziada. Velho marujo nas paradas de sucesso. Mais uma vez por hoje, hein? Rapaz, a live deve estar meio ruim. A internet tá meio caindo assim, bicho, sabe? Tá boa, não tá mais, não sei. Tomara que não caia de uma vez. Bora ver, rapaziada, se vai prestar, se não vai. Você que tá chegando agora aí no canal do Velho Marujo. Não é inscrito, rapaz? Deixa o like aí no YouTube. Você que tá chegando pelo YouTube, faz o seguinte. Se não é inscrito, te inscreve. Deixa o like. Compartilha. Baixa o aplicativo da Buiá, rapaz. Aí, depois que tu baixar o aplicativo da Buiá, tu procura o Rei Marujo na Buiá e vambora simbora. Certo? Vamos lá. Rian FF, tô de volta nas lives. Tava sem celular. Ô, Rian. Rian, corre pra Buiá, Rian. Vem seguir o vovô aqui na Buiá. Vambora. Corre da equipe que vai estar sendo gerada aqui um bocadinho. Deixa só ver aqui, rapaziada. Como é que tá a sensibilidade do vovô? Se tá em dia, se não tá. O negócio tá bravo, hein? Vambora, simbora. Você que tá chegando agora aí, dá aquela compartilhada zona insana. Se você tá chegando pela Buiá, segue o vovô, se ainda não segue, hein? Bora simbora. O ping tá bonito. Tá não. Ave Maria, meu filho. Olha como tá o ping. 400 lá vai porrada. Eita, até a cara o negócio tá bonito. Bora ver aqui. Vamos pegar aqui, rapaz, uma UMP. Olha, já botei aqui pra escolher a UMP e até agora nada. Rapaziada, vai complicar, ó. Por que, rapaz? Rapaz, deixa eu tentar fazer um negócio aqui, vamos ver se vai dar certo. Vamos ver se vai dar certo, né? Vou tentar fazer o seguinte. Vou rodear o celular, a internet do celular para me julgar e vou fazer a live pelo... Ian Alves, bora jogar, Ian. Bora sim, meu preto, já. É só o vovô fazer um paranauê. Ave Maria. A internet do celular também tá no G agora foi pro 4G. Bora ver aqui. Tomara que estabilize. Tomara. Vamos lá. Ok. Vou escolher que sim. Deixei ali. Resolveu uma paradinha. Vou desabilitar a internet Wi-Fi. Eita, caiu. Não faço um negócio desse na internet. Aí. Cadê, rapaziada? Tá caindo demais, rapaziada. Mas vambora simbora. Vambora ver até onde é que vai. Se der certo, Deus. Se não der, elas puxam. Não vai voltar não, mas. Caiu. Poxa vida. Seu jeito usar aqui mesmo, ó. Tá caindo a internet do celular, rapaziada. Poxa vida, e agora? Eita! Bora lá, será que volta? Volta ou não volta? Volta não. Aí, ó. Voltou. Como é que tá? A sexta. Eita, tá dando umas travadas, é doida. Tá bom não. Tá passando muito. Quando tá passando muito assim, rapaziada, a gente diminui um bocadinho aqui, ó. Diminui 2 na sensa em geral. Tava em 6, vamos botar em 4. Beleza. Vamos ver. Vai lá. Rapaz. Tá passando muito, olha. Deixa eu ver aqui na sense os paranauê do Paraná. Cadê? Tá 1.12? Eu vou deixar só um. Vou tirar esse 12 e bora ver se segura as paradas. É, melhorou, né? Olha aí. Rapaz, tá dando uns capas bonitos. Teste na geral de novo, devolve a geral para 6. Bora ver. Opa. Grudou no pé.
Égua. Rapaz, é o vinho que tá estranho, rapaziada, olha. O pessoal fala que na zero fica bom, né? Vambora ver se essa zero fica. Epa, ó! Ping tá muito alto, rapaziada. Muito alto mesmo. Não tem condições de jogar, não. Vou ver aqui com outra arminha boa. Não quer nem abrir o coisa aqui, ó. Tiago Santo, fala, velho. Fala, Tiago, rapaz. O Tiago. Não, miséria. Pensei que não ia aparecer, ó. Eu tô por ver uma live que o Tiago não aparece, rapaz. Tô por ver. Rapaz. Opa, opa. Olha. É, rapaz, porque tem que dar uma suspendidazinha, ó. Ah, Maria, quando gruda, gruda mesmo. Ah, olha aí, rapaz. Vamos ver, vamos ver. Não tô conseguindo abrir não o negócio aqui, rapaz. Vamos sair. É 10 lives por dia agora, não tem outra porcaria pra fazer mesmo. É, Thiago, tá complicado. Vou pegar aqui um CS Rank. Vou estar liberando o código da equipe aí, rapaz. Que o Rian Alves quer brincar com o vovô. Rian, fica junto, meu filho. Posta aí. O código da equipe é o 3611628. 3611628. Deixa eu enviar aqui uma mensagem pro Dubrey, rapaz. Te aguardando. Foi live. Bora, vambora, vambora, rapaziada. Você que tá chegando no YouTube agora, corre pra buiar e vem seguir o vovô na buiar, hein? Bom. Até agora não apareceu ninguém. Cadê o Rial? Rial não tá por aqui. Vou começar aqui com os aleatórios aqui, rapaziada. Bora ver se dá certo, né? Sabe, não dá bom. Rapaz, a internet da coisa aqui do celular caiu e não voltou nunca mais. É, Thiago, hoje eu fiz duas lives. Tá dando ruim a internet, agora de noite também tá meio ruimzinha, ó. Mas vambora, vamos levar por cima dos peitos. Fala aqui com a rapaziada aqui. Fala aí, rapaziada, tudo bom com vocês? É, rapaz, este aqui eu vos falo é velho marujo. Estamos exatamente numa live agora pela Buiá e pelo YouTube, hein? Bora fazer bonito, não pode fazer feio não. Eu posso falar, mano. Opa, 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 opa. Ah, então você é um. Vou entrar agora. Ah, então tem uma metida a moiteiro, é? Vem cá, moiteiro, vem. Opa, derrubei um. Oi, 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 oi. Derrubei outro. Oi, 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 oi. É isso aí, rapaziada. Olha! Os quartos são insanos, hein? Trocação tudo dentro de uma brolha. Ô, Rian! Demorou muito, Rian. Mas fica já com o jogo aberto aí, Rian. E aguarda que o vovô já vai liberar o código aqui pra você brincar, hein? Vamos embora. Pessoal que tá na live agora, não perde tempo, não. Chega aqui com o velho. E já nós vamos estar liberando o código da equipe aí pra todo mundo brincar. Gosto na boia, É velho marujo, macho. velho. Velho Maru. Eu não costumo fazer live esse horário, não, mas tem dia.
A internet tava meio ruim, sabe? Ah, rapaz, vou ter que subir aí. Tem que subir aí e meter um. Ah, não! O bicho brugou uma granada aqui, eu dei um dano. Vambora, número 4, levanta aqui, ó, na escada. Vem, número 4, eu vou descer aqui. Ei, Mairo. Peraí. Cadê o número 4, rapaz? Olha aqui, mano. Bora, macho, bora. Levanta o vovô, levanta o vovô. Isso, meu filho, tu é doido, menino é bom, ó. Ah, não! Aí tem. Eu acho é pouco que chegou aí, ó. Tá bom. Não deu ruim, não. Deu ruim, não. Deus abençoe que a internet continue boazinha aí, que o dia tava meio escrota. Mas agora de noite vai ficar bom. Agora na Ô, madruga. velho, não tá aparecendo não, velho. É, clique em mais lá, mas como é canal novo. Ah, canal novo. É, porque aqui, lá no YouTube eu já sou meio antigo já, mas na Bui eu sou novato. Tô com pouco inscrito ainda, 100 e um quebradinho. No YouTube já tem 8 mil e um quebradinho já, meu filho. Oh, de novo, não peguei a arma, velho. Deitei branco no sal. Derrubei um aqui. Eu vou levar, eu vou finalizando já. Morre, Jack. Ai, Maria, meu filho. Ai, ai, ai. Tem que ter o alto. Deu alto. Ah, eu vou levar um aqui comigo. Tem capa. Bora, macho. Mas não contou capa não, mas bora. Tem que subir. Ai, atira. Aí, rapaz. Tu é doido, Rickzinho é insano. Mete bala nesse cabra. Uma granada cozida aí dentro, hein, meu preto? Eu não, mano. Poxa vida. Rapaz, tem 4 capas só aqui. O pessoal não tem costume de assistir a live enquanto esse horário não. Passou. É, rapaz. Aí tem. Como eu tô no vato aqui, tem que cumprir as metas aí pra poder virar um parceiro, né? Se dá pra bugar um piquezinho ali. Acaba por aqui não. Tô jogando granada. Opa! Olhou, não tem ninguém. Agora eu sei que tu vai vir debucão aqui. Eu sei. Opa, já derrubaram um, rapaz. First Blood. Oxi, olha! Mas rapaz, que lombra doida foi essa? O cara tá indo de moita pra ir, hein? Vem aqui tentar, número 4, só tá o 4 já. Double kill. Tivesse que pegar duas AWM agora eu ajudava, ó. Rapaziada, compra uma draga pra mim aí. Então dá pra me comprar outra arma pra alguém. Rickzinho. Oi. Compre uma AWM pra mim aí que eu te dou outra arma. Te dou aqui uma. Eu peguei. Ah, peraí, peguei. Rapaz, bugou, foi tudo, rapaz. Aqui, ó. Dropou, pera lá, deixa o ping baixar aqui, que eu não sei o que tá acontecendo não, macho. Égua, com o Wi-Fi tá me deixando na mão. Deixa eu te dar essas munição aqui. Para sair.
Cadê o bichão? Cadê o bichão? Rapaz, eu não tô vendo ninguém, meu filho. Ninguém, ninguém, ninguém. Aí fora daqui que o negócio tá bom. Internet traiçoeira da miséria, meu irmão. Rapaz, eu tô ficando magoado já, ó. Poxa, rapaziada, desse jeito não dá não. No fim foi nada, passei por vergonha aqui, rapaz. Que conversa é essa? Chama aí, chama aí, chama aí. Vamos chamar um. Bora, bora, bora. Quem é tu? Tu é o Rookzinha? É. Tiago, oi! Salve, Tiago! Tudo bom, cabra? Seja bem-vindo ao canal do vovô. Você ainda não tá seguindo o vovô aqui na buia? Perde tempo não, macho. Segue logo aí, dá aquela compartilhada zona insana com os amiguinhos aí. É nóis. Posta no status do WhatsApp, posta no Facebook. Deixa eu ver aqui se eu acho o recadinho. Riquezinho. Chamei o Riquezinho. Rapaziada que tá na live, o código da equipe tá liberado, hein? 3650528. 3650528, rapaziada. Vou até pegar a viola aqui. Que é pra dar uma... Boa, ficou com o dedo meio duro, rapaziada. Não dá pra ficar bem não, mas bora lá. Bora sim, bora! Chegou! Fechou os quadros tudo no código da equipe, hein? É, nós estamos juntos. Seja bem-vindo aí, Thiago, Riquezinho e o China. Daqui a pouco eu entro em você, velho. Vai entrar no Satanás aqui com a Elza. Olha você que está chegando na live do vovô aí pelo YouTube, meu amigo. Faça o favor de compartilhar. Se não for inscrito, te inscreve agora. Deixa o like, baixa o aplicativo da Buia. Corre pra cá, procura o Red Marulho, segue, fica na live, hein? Marca a internet que ela morre. Bora, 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 tá aqui a Justizinha. Ah não, macho. Vem, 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 vai jogar outra granada, não vem não. Finalizou. Poxa vida, cabra. Internet, não me deixe na mão, minha filha. Fique de boa. Pelo amor de Deus. Mas o cabo ainda tá me arrudeando aqui ainda. Eu já morri, já olha. Já morri. First blood. Caiu aqui, mas eu acho que ia lá voltar já. Voltou a internet. Mete o que sai aqui, senão voltou, acho que voltou lá, eu acho. Fala, meu filho. Fazer. No mínimo, fazer pedra demais. Ah, meu preto, tá tudo bugado aqui que eu não tô conseguindo entender nada. Ô, senhor, abençoa que. Oi. No mínimo, na boa, você tem que fazer 3 horas de live, né, por dia. 2 horas por dia, no mínimo. Não. E até a internet aqui dos móveis também tá funcionando bem, ó. A gente ia reapelar, já já. Tem aqui na proteção, no negócio na torre e colha agora. Rapaziada, vocês vão me desculpando o que tá dando, rapaziada. Mas é a internet aqui que não tá colaborando, hein?
Acho que vai ficar mais tarde e vai dar uma melhorada. Relaxa, relaxa. É, rapaz, pera lá, pera lá. Jogar no carregador da rua. Bora ver se eu consigo voltar aqui, rapaziada. Então, 99. Ver aqui se vai voltar ou não vai. Tá conectado, mas não. Tá não subiu a internet, não. Olha aqui, rapaziada, pra testar a internet no computador. Vamos dar aqui um ping. 8.8.8.8, espaço, traço T. Quando começar a responder o ping é porque a internet tá boa. Calma aí, rapaziada, calma aí. Já vou fechar o Free Fire aí já. Ave Maria, meu filho. Vou fechar logo aqui. E ping responder. Quando ele responder, tá no grau. Tem outra internet só pro jogo, rapaziada. Vou deixar uma internet pra lá e outra só pro jogo. Puxa vida, macho. Que é isso, internet? Não me abandone não, minha preta. A gente aí. Ave Maria. Cadê o que o Thiago tá falando aqui? Thiago, pelo amor de Deus. Net tá osso, é verdade. Se eu matar a sexta, não manda presente. Ah, macho, presente tá complicado. Vambora, internet, por favor, minha preta. Acho que eu já sei o que é, real.